Alguém sentou olhando o mar. O mar não parou para ser olhado. Foi o mar para tudo quanto é lado. Muito bom dia. É um prazer ter vocês conosco na 32ª Semana da Educação, professor Paulo Freire. Este ano ainda muito mais especial, pois celebramos o nascimento, o centenário de nascimento de Paulo Freire, o patrono da educação brasileira. Ontem tivemos a nossa jornada oceânica e hoje e amanhã seguimos com outras temáticas. Abrimos esta manhã com os nossos pequeninos, com a graça das crianças, com a palavra poética. Muito obrigada pela presença de todos, de todas, de todes. Que seja um dia de muito aprendizado, de muita troca, que sejamos, então, consigamos aproveitar este momento de formação. Antes de chamar a nossa palestrante da manhã, eu gostaria de dar alguns recados. Primeiro, dizer que lá no chat você terá o link de presença e avaliação. Também no chat terá o link da Onda Literária. Será um momento de fomento para a leitura, um momento virtual. E ainda, fique à vontade para colocar suas perguntas para a nossa palestrante. Agora sim, chamo Diana Tubenschlag. Diana vai trazer o título de sua palestra, Olhares sobre os Espaços. Diana é mestre em artes pela Unesp, docente do Instituto Singularidades. Tem experiência na área de artes, com ênfase em processos artísticos e linguagens artísticas contemporâneas. Criou e desenvolve no Colo, no Instituto Tomi Otaki e em Balada, arte com bebês em diversos locais. É autora do livro Arte com Bebês, da Panda Books, de 2020. Então, agora nós recebemos nossa Diana. Diana, muito bem-vinda. Um prazer ter você conosco na nossa 32ª Semana da Educação. Você já conhece a nossa cidade, já teve a oportunidade de participar outras vezes da semana, né? Então, é com muita honra, muita ansiedade que recebemos você aqui de novo. Iva, muito obrigada por essa recepção. Todos e todas que estão nos ouvindo, muito obrigada. É um prazer enorme estar aqui. E antes de qualquer coisa, queria agradecer à equipe que está conosco, né? Já há algum tempo, mais de um mês já que a gente vem conversando, a querida Rita Nascimento, e toda a equipe da Senutec, né, Iva? A Cris, a Rosângela, a Gláucia, a Adriana. E muito obrigada a você que está aqui junto comigo. É um prazer. Queria agradecer o convite, né, e a presença de quem está nos ouvindo, e queria dizer também que Santos é uma cidade que mora no meu coração, né? Eu sou do Rio, mas moro em São Paulo e amo Santos. Conheci justamente por conta dessa semana maravilhosa que vocês realizam, né? Há muitos anos, há mais de 30 anos. E há 6 anos atrás eu tive a oportunidade de participar em loco lá no Sesc Santos. E foi um momento muito especial, porque a partir dali eu comecei a fazer vários trabalhos nessa cidade, né? E em breve, depois que tudo isso acabar, estaremos presentes, né, no outro formato presencial. Mas enquanto isso, a gente conversa aqui longe, mas eu gosto sempre de dizer que ao longo desses vários meses que estamos nessa situação pandêmica, a gente conseguiu quebrar muitas coisas, inclusive o que a gente tinha um pouco de receio, de preocupação, que seria, né, uma frieza, um afastamento, né, por conta desse formato. Então, eu já convido todo mundo que está assistindo a gente, né, Iva, para pensar nesse encontro de hoje como um formato bate-papo, né? Então, quem quiser mandar pergunta, ou enfim, no e-mail, podem, né, a Iva pode ficar à vontade para me interromper, a gente conversa. A ideia é realmente fazer aqui esse bate-bola, né? Porque, na verdade, esse encontro de hoje, ele é um convite entre colegas, né? Todos nós somos professoras e professores, estamos juntas nessa caminhada, e a ideia é que pensemos juntos e juntas, como diz o próprio título desse ano da semana, né? Nesse oceano de possibilidades, que é pensar os espaços das escolas. Não existe um jeito de pensar os espaços, né? E sim
muitos. Bom, então eu queria começar o encontro de hoje nessa semana, né? Inclusive, sempre me emociono por ser a Semana Paulo Freire, eu acho incrível, né, a gente ter essa oportunidade, pensando nessa homenagem ao nosso grande educador Paulo Freire, que a gente pense um pouquinho quais foram as transformações que aconteceram nas nossas vidas em relação aos espaços nesses meses de afastamento social, né? Então, como já vimos, o título do encontro de hoje é Olhares sobre os Espaços, sendo que os espaços e a nossa, principalmente a nossa relação com eles, sofreram muitas transformações nesses vários meses de pandemia, né? Então, as relações com as casas, o que a gente escolhe colocar muitas vezes, né? Que a gente chama hoje em dia de fundo do encontro como esse, colocar a câmera na frente da estante, o que, que coloca na estante, o que, que arruma a casa, coloca a planta assim, assado, como que a gente habita a nossa casa, passou por uma série de transformações ao longo desses meses. E o nosso jeito de viver também. Nós que trabalhamos em espaços coletivos, espaços do encontro, da coletividade, fomos recolhidos, né, para o espaço privado. E a partir do espaço privado, criar, sim, essas relações com o outro, né, com quem está do outro lado da câmera, como está acontecendo aqui. E aí, já para começar a aquecer o nosso bate-papo, eu queria perguntar para vocês, né, para que comece essa ideia, o que, que a gente aprendeu nesse tempo de isolamento em relação aos espaços, né? E o que, que a gente descobriu sobre essa relação? O que, que faz falta? O que, que a gente pensou sobre esse espaço coletivo que agora sim estava afastado? Como começamos ou recomeçamos a habitar as nossas casas? Tudo isso é pensamento, é matéria-prima para o nosso encontro de hoje. E, para tanto, eu vou colocar aqui algo que vai ser disparador para a nossa conversa de hoje, que é uma frase que pode colaborar com esse nosso pensamento, né? Então, vocês estão vendo a tela, Iva está vendo a tela? Que eu estou compartilhando. Então, a gente tem o Bachelard, né, na obra dele, Poética do Espaço, que ele fala o seguinte: nossa alma é uma morada, e quando nos lembramos das casas, dos aposentos, aprendemos a morar em nós mesmos. Queria oferecer essa citação para vocês, do Bachelard, para a gente pensar um pouco nessa relação com essa morada. O que, que é morar num espaço? O que, que é morar na escola, entre aspas? E o que, que é morar em nós mesmos, como Bachelard nos proporciona? E diante dessa ideia, eu convido vocês a pensar nessa ideia de como nós habitamos o espaço da escola que a gente trabalha. Como que a gente habita a nossa sala de aula, como que a gente habita os outros espaços da escola, os espaços comuns num sentido ampliado, né? Já que a própria sala de aula é um espaço coletivo, mas como a gente vai habitando o pátio, a quadra, o jardim, enfim, né? Essa ideia heterogênea de que cada escola também é constituída por espaços diferentes. E nesse sentido, a palestra de hoje, eu queria trazer um pouco, um formato um pouco diferente. Eu queria pedir agora, eu vou dar 2 minutinhos, pedir licença para vocês, para todo mundo pegar um papel, pode ser um rascunho que vocês tiverem aí perto, talvez vocês já até tenham em mãos, e um lápis e uma caneta. E a gente gostaria de fazer esse aquecimento de hoje, convidando vocês que estão nos assistindo para um exercício, para aquecer esse nosso bate-papo. Então, vou esperar um pouquinho aí todo mundo se organizar, pegar um lápis e um papel.
E eu vou trazer algumas ideias para vocês e vou pedir que vocês anotem como quiserem, né? Pode ser com palavra-chave, pode ser com um desenho, pode ser, enfim, como vocês preferirem fazer essas anotações. Então, a gente começa nosso encontro de hoje com esse convite para uma experiência, para que passemos por uma experiência. Vamos lá? Todo mundo com papel e o lápis na mão, papel e caneta? Então, a primeira coisa que eu gostaria de pedir para vocês nesse exercício de imaginação é que vocês podem até fechar os olhos e pensarem num espaço que vocês se sintam acolhidos na vida de vocês. Pode ser a casa de alguém, uma partezinha, um cantinho da nossa própria casa, uma casa da infância, uma casa de um amigo, de uma amiga, a casa da avó, enfim, a casa da mãe, uma casa que a gente entre nela e se sinta acolhida, acolhido. E nesse exercício de imaginação, né, em que a gente se transporta para esse lugar, eu queria que vocês começassem a identificar o que faz que esse lugar no qual vocês escolheram seja um espaço de acolhimento. O que será, né? Como que a gente poderia decupar essa ideia de acolhimento? E então, eu queria pedir para vocês pensarem como que é a iluminação desse lugar. Se o sol entra, ou se tem uma iluminação indireta, se tem uma velinha acesa, ou se tem um lustre que vocês lembram. O que que faz a gente pensar neste lugar que a gente entrou, agora revisitamos, né? Imaginando esse local. E aí vocês podem, enquanto eu tô narrando aqui, anotando palavras-chave, desenhos, como eu ia dizendo. Ao mesmo tempo que a gente pensa na iluminação, eu queria pedir para vocês pensarem nas cores. Que cores tem esse lugar? Tem madeira, pedra? Quais são os materiais, né, que constituem, que construíram esse espaço? Que faz com que ele seja, para a nossa vida, um local de acolhimento? Que materiais são esses? Tem coisas na parede? Tem alguma coisa pendurada no teto? Ao mesmo tempo, eu queria pedir para vocês pensarem nos cheiros e sabores que essa memória, a gente está falando um exercício de memória, né? De algum lugar que existe ou existiu. Então, eu queria pedir para vocês resgatarem aí na memória de vocês, nesse local que nos acolhe, quais são os cheiros, né? Então, muitas vezes, não sei se já aconteceu com vocês, eu me lembro de ter voltado em um lugar que eu não ia há muitos anos, e aí tinha um cheiro de um material de limpeza específico que se usava nesse local, que eu sempre que sentia esse cheiro, eu me lembrava, um óleo de peroba da vida, alguma coisa assim, e esse cheiro trazia essa memória muito forte daquela época, daquele lugar, né? Mas pode ser que seja o cheiro de uma planta, pode ser que seja uma essência, pode ser um cheiro que vem da cozinha, né? Que se mistura com os sabores daquele lugar. E aí a nossa memória vai compondo esse lugar. Nossa, a casa da avó, da minha infância, né? Tem um gosto de tal bolo que ela fazia, que vem misturado com o cheiro, com os aromas daquele lugar. E vocês vão aí anotando, registrando de alguma forma. Ao mesmo tempo, eu gostaria que vocês se lembrassem, né, trouxessem para essa superfície, para essa memória, para agora, para o momento presente, quais são os sons desse local. Tem som de conversas que nos acolhem, sons de vozes conhecidas que trazem esse colo, esse acolhimento para a gente.
tem uma música, né? Tem aquele disco que eu escuto, ou aquela rádio daquele local que eu visitei. E os sons, né? Às vezes é som de ruído de criança conversando, som da cozinha, enfim, som dos animais que tem ali, dos carros passando na rua, enfim. Quais são os sons e as músicas que compõem esse espaço de acolhimento, que é acolhimento pensando num lugar que a gente se sente bem, se sente acolhido, se sente abraçado, abraçado. E por fim, para a gente concluir esse exercício de imaginação, de resgate de memórias, eu vou pedir para que vocês se lembrem como que a gente circula por esse espaço, né? Então, parece um pouco abstrato essa ideia de circulação dos espaços, mas, por exemplo, quando eu chego nesse lugar, que é uma casa, por onde que eu entro? Eu entro pela porta da frente, ou eu dou a volta e entro pelos fundos? Como que eu vivo? Como que o meu corpo se comporta nesse espaço? Eu sento no chão, sento na poltrona, eu deito no sofá, né? Como que eu circulo, como eu vivo? Como que eu me relaciono com esse espaço. Mais uma vez, esse espaço que me acolhe, que vem à minha memória quando eu pergunto a vocês que espaço te acolhe na vida, né? Não necessariamente o espaço escolar. Qual espaço eu me sinto acolhido na minha vida? Tudo bem? A gente tem mais um minutinho para vocês terminarem essas anotações, ou desenhos, ou enfim. Cada uma de vocês escolheu uma forma de fazer esse registro. Quem quiser depois continuar fazendo esse exercício é sempre bem-vindo, mas a gente fecha aqui momentaneamente, né? E eu faço uma pergunta para vocês que vocês podem anotar essa pergunta aí, que é a seguinte. Das características, das palavras-chave, dos desenhos que estão aí nas suas anotações, quais delas vocês conseguem identificar no espaço de trabalho, no espaço da escola? Ok? Fica essa pergunta. Para a gente continuar essa conversa após esse exercício. Tudo bem? E agora, se alguém tiver alguma pergunta aí, Iva, se quiser trazer nesse momento, que na sequência a gente começa uma segunda parte do encontro de hoje, que a ideia é justamente eu compartilhar com vocês algumas experiências pensando nesses espaços. Então, fiquem à vontade para qualquer momento trazer alguma pergunta, como foi fazer essa experiência aí também na casa de vocês. E a gente vai construindo esse repertório em comum a partir de agora. Tudo bem? Ok. Então, a partir dessa ideia, quais características cada uma de vocês levantou nesse exercício? Como que a gente pode transpor, relacionar cada uma delas, dessas características, ao nosso ambiente de trabalho, né? Relação com o espaço, todos nós temos. Mas aqui a gente vai construir juntas e juntos como que a gente faz essa ponte desse espaço que nos acolhe para o nosso espaço de trabalho. Como que a gente agora é anfitrião, anfitriã das nossas salas de aula, dos nossos corredores, para receber a comunidade escolar quando ela nos visita. Tudo bem? Bom, então, Reggio Emília, né, essa abordagem lá do norte da Itália, ela nos oferece esse olhar de que o espaço ele é um terceiro educador, né? O que que será que é isso, né? Então, teriam ali na educação infantil, dois professores, duas professoras, duas educadoras, e o espaço fala, né? Então,
traz essa ideia de que, na verdade, essa abordagem ela legitima essa ideia de que o espaço nos comunica. Coisa que a gente sabe muito bem pensando nas nossas casas, quando a gente escolhe qual quadro colocar na parede, que jeito de arrumar isso ou aquilo, qual planta colocar na sala, a gente admite que nas nossas casas esse espaço conta alguma coisa para a gente, se comunica com a gente. E isso acontece também em todos os espaços. Quando a gente visita um local pela primeira vez, seja ele qual for, a gente recebe uma informação daquele espaço. É um espaço frio, é um espaço caloroso, o que traz nas paredes, quais são os materiais de construção, o que foi escolhido, qual foto, enfim. Todos os elementos desse espaço nos oferece uma comunicação, nos oferece uma mensagem. Então, a gente precisa trazer isso à tona pensando na intencionalidade. O que que eu quero comunicar quando eu escolho colocar tal ou tal coisa nas paredes das nossas salas, corredores, secretarias, recepções das escolas que a gente trabalha. Como que a gente traz essa ideia que já é muito clara para a nossa vida, da comunicação do espaço, para a intencionalidade na área da educação, não é isso? E aí, a gente, outra ideia que a gente pode trazer também dessa abordagem de Reggio Emília é algo que essa abordagem nos convida da seguinte forma: nós precisamos sempre ser visitantes dos nossos próprios espaços de trabalho, né? Eu até trouxe aqui uma frase que me encanta muito, que é assim: essa abordagem nos convida a sermos observadores críticos de nossas próprias salas de aula. Quando a gente se acostuma com aquele espaço, a gente vai ali cotidianamente e já não enxerga mais muito bem, né, o que que tem ali, quais são as delicadezas, o que que é presente, o que que de repente não precisava estar mais no mural, o que que eu coloquei no início do ano ainda faz sentido, que não faz mais. Mas quando eu tenho essa intenção de todos os dias chegar na sala de aula, no ateliê, nos espaços, como um visitante, como se fosse a primeira vez, eu consigo fazer essa leitura e pensar e repensar o meu espaço de trabalho. E para tanto, eu vou trazer para vocês, deixa eu ver aqui, eu vou colocar, meninas, mais uma vez a nossa apresentação, para a gente compartilhar um pouco algumas experiências, né? Então, a gente está vendo aqui mais uma vez o Bachelard, né? Que foi essa citação que eu trouxe para vocês. E depois eu trago uma referência do meu livro Arte com Bebês, justamente para a gente pensar um pouco nessa ideia da cultura visual, né? Então, eu trago o seguinte: é preciso pensar no que está exposto nos corredores, salas e demais espaços. Quais objetos são oferecidos para brincadeiras e descobertas? Os livros e as imagens que apresentamos. Escolhas do professor que compõem o repertório das crianças, tornando-se referência de sua cultura visual. E aí nós temos esse rapaz que estava lendo um livro, não sei se vocês conhecem esse livro, da extinta Cossack Naif, que chama-se Ter um Patinho é Útil. E ele abre esse livro e, de repente, esse livro que fala sobre a relação de um patinho que está na banheira, a relação do patinho com o menino, de repente, esse patinho vira a banheira dessa criança. Essa criança entendeu de tal forma esse objeto, esse livro-objeto que foi oferecido a ele, que ele passa a habitar, né, a entrar dentro desse livro, como vocês estão vendo nessas imagens. Então, a gente precisa pensar muito e decupar essa citação pensando que nada que está na escola está de forma despretensiosa. Cada objeto que está ali tem uma intenção. Cada objeto que está ali compõe a cultura visual daquele grupo de pessoas que pertencem àquele espaço. Vou beber um golinho d'água, um minutinho só. Então, quando a gente legitima essa ideia de que a nossa escolha, o que a gente levou para a sala de aula, seja um brinquedo, seja um livro, seja algo que está na parede,
compõe a cultura visual desse grupo, dessa comunidade escolar que está ali, a gente dá outro valor para o que está ali, certo? Fala, nossa, que responsabilidade, né, pessoal? Que responsabilidade escolher isso ou aquilo. Que responsabilidade escolher um livro com referências de imagem que traz uma diversidade de maneiras, de ilustrações, de desenhos, de culturas diferentes, enfim. Ou tipos de livro, por exemplo, que traz sempre imagens estereotipadas, né? Idem para os brinquedos. Que brinquedo é esse que tem na minha sala? Né? Que cores de peles de bonecos e bonecas, por exemplo, são ofertados para essas crianças? Eu só tenho boneca branca na minha escola? Peraí, né? Que país é esse que a gente está vivendo? Né? Será que eu não preciso ter uma diversidade de cores de peles das bonecas? Né? Só para dar um exemplo aqui, pensando no país que a gente vive, num país miscigenado. Então, cada elemento que está na minha sala de aula, na minha escola, no corredor, traz uma vontade, uma ideia, uma ideologia. Nada passa em branco, nada não tem intenção. Isso é muito importante. Cair essa ficha, né? Ter isso sempre presente no nosso imaginário faz com que cada objeto, cada pequena coisa que eu resolvo levar para a sala de aula tenha uma importância, né? Uma escolha de verdade. Bom, e aí eu trago para vocês, na sequência, porque a gente está pensando aqui, nesse encontro de hoje, em duas coisas, né? Nos espaços que a gente organiza para receber as crianças e nos espaços na escola também como espaço expositivo, pensando que a escola ela é um prédio, né, que tem uma pele ali de tijolinho, de madeira, de cimento, de camadas de tinta branca, enfim, cada escola é de um jeito, mas que ela tem uma segunda pele, né, que é esse jeito que nós, como comunidade escolar, como grupo de crianças e adultos que vivem nesse espaço em comum, veste, né, veste essas paredes, veste esse espaço, que é justamente essa segunda pele. E aí eu trago algumas imagens para vocês que estão passando aí, que é justamente essa ideia, né, dos espaços organizados, os materiais escolhidos, são os materiais que têm também uma diversidade, uma vontade de expansão das possibilidades em vários sentidos, né? Então, aí eu estou trazendo para vocês, estão passando aí, algumas fotografias de ateliês, de materiais oferecidos, que faz a gente pensar também que a potência pedagógica dos materiais e dos espaços são dois elementos fundamentais que estão nas escolas, mas estão muito amalgamados, né? Afinal de contas, a gente compõe espaços também com materiais, certo? Estão passando aí algumas imagens. E aí, vou voltar aqui um pouquinho para a gente se ver. Daqui a pouco eu volto ainda para mais alguns exemplos, tá? E aí, eu queria trazer aqui algumas ideias para vocês, né? Uma ideia que eu gosto de trabalhar muito nas formações, nos encontros com professoras e professoras, é um paradigma que a gente vive nas escolas entre a diversidade e a permanência. Né? Muitas vezes a gente faz um curso ou lê um livro, enfim, se aprofunda em algum tema e quer propor algo muito diferente, novo, um arranjo novo, enfim, né? Uma aula em ilhas, em cantos, trazer as crianças e etc. E muitas vezes isso vai trazer uma diversidade para esse cotidiano escolar, que é muito bem-vinda, né? Algo novo, algo diferente. E a gente precisa ver se isso tem sustentação ao longo do tempo, se isso pode ser repetido ou se é uma estrutura muito complexa a ser realizada entre
quem chegou cedo, montou aquele espaço, reuniu os materiais, e o cotidiano corrido da escola, que eu sempre brinco com essa ideia, né? De só quem vive dentro de escola sabe a correria que é. Né? Então, a gente sempre precisa pensar nesses dois movimentos, que é a diversidade, a novidade, algo que eu conheci e descobri, e a permanência, se isso tem permanência, se isso pode voltar. Um exemplo que eu dou para isso, por exemplo, fica feio, né, pessoal? Mas um exemplo, desculpe, é a ideia da argila. Né? Muitas vezes, a argila é algo, em muitas escolas, que aparece uma vez por ano na escola. Né? E aí, isso não tem uma permanência, não tem uma continuidade, é só diverso. Né? É a argila que é algo como se fosse um apêndice. E aí eu não construo, por exemplo, uma continuidade com essa materialidade. Eu não consigo ter intimidade porque aquilo apareceu só uma vez. Então é algo do campo do diverso, mas como que eu consigo dar permanência no sentido desse material retornar outras vezes? E a forma ao contrário também. Como eu consigo ter permanência, né? Por exemplo, todos os dias eu arrumo a minha sala para receber as crianças desta maneira. E se hoje eu resolver, por exemplo, colocar uma mesa na porta que dificulte a entrada das crianças e que a mesa fale assim, que tal entrar nesta sala de aula que você entra todo dia hoje de gatinho? Ou que você precise escalar e pular essa mesa. Eu estou colocando um obstáculo, algo simples, que altera o que nós conversamos lá atrás, naquele exercício de memória, a nossa circulação espacial. Afinal de contas, mudanças espaciais, elas não se dão apenas quando tem uma reforma na escola ou quando nós temos móveis novos na escola. Com o que a gente já tem, muitas vezes a gente consegue colocar uma barreira, virar uma mesa, tornar o tampo da mesa um cavalete, né? Ou colocar um papel embaixo da mesa em que a criança ela precise entrar e desenhar olhando para cima. Então, com o que a gente já tem em todas as escolas, a gente consegue criar alterações nessa ideia de permanência. Tudo bem? Bom, diante disso, a gente falou um pouquinho, vocês viram muitas imagens de espaços montados, né, ateliês, etc. Eu queria falar agora um pouquinho da outra parte, que são os espaços expositivos. Né, naquele slide que vocês viram, daquele menino com o livro em volta, eu falo dessa ideia da cultura visual, o que que está na parede. E aí agora, nesse momento, eu queria trazer alguns elementos sobre essa ideia da escola como espaço expositivo, né? Espaço de exposição. A primeira coisa que eu pergunto a vocês, vamos lembrar um pouco lá ainda, né, de 2019 para o iníciozinho de 2020. Como que era o espaço escolar que cada um de vocês habitava naquele momento, né, presencial por inteiro, né, que era a nossa vida até então. E aí eu convido vocês a pensarem o quanto das crianças, da produção das crianças, das ideias das crianças, como nós vimos nesse videozinho de abertura aqui da Poética, né, que as meninas apareceram, nesse momento anterior à pandemia, o quanto das crianças estava presente nas paredes das escolas. As suas produções estavam na escola? Os seus processos estavam presentes na secretaria, no corredor, nas salas de aula, no ateliê, né? Ou eram outros elementos da cultura midiática, de outros autores, cópias de personagens? O que que tinha nessas paredes? E convido vocês a pensarem na importância dessa identidade. Né? Nós, como comunidade escolar, precisamos estar presentes nessa segunda pele. Né? E na sequência, convido vocês a pensarem na ideia de coerência. Coerência, eu sempre gosto de trazer muito essa palavra para os cursos, né, de vários assuntos, que é a gente pensar o que que
a gente pensa, estuda e tudo, e o que, que a gente leva para a nossa prática profissional, né? Então, a coerência é justamente, né, esse eixo, né? Como eu falo assim, nossa, isso tem a ver com aquilo. Legal, então eu vou implementar isso. Bom, então, primeiro, né, a coerência em relação aos materiais. Que materiais eu escolho para, como vocês viram naquele slide dos ateliês, estar presente na produção das crianças barra estar nos espaços expositivos, né? Obviamente, o que a criança produz chega no espaço expositivo. Compõe essa curadoria pedagógica, que é a segunda pele da escola, né? Então, que materiais são esses? São materiais que estão no entorno da escola, por exemplo, materiais de origem natural, né? Materiais que as crianças têm envolvimento com aquilo, materiais que têm uma coerência com o que a gente está conversando na escola, né? Então, um caso, eu gosto muito de visitar a escola, passear por escola nova e tudo, e uma vez eu vi uma escola que fez um projeto super bacana, aliás, pensando em sustentabilidade, na relação das crianças com a natureza, e o título do projeto aparecia num mural com letras recortadas em EVA, né? A gente sabe que o EVA é um material que é de pouca... que não oferece nenhuma pesquisa, né, pensando na materialidade, e ainda por cima é um material impossível de passar por um processo de reciclagem, né? Então, quando a gente pensa em coerência, será que esse é o material ideal para aparecer no título, né? Então, esses detalhes importam muito. Qual o papel? Como apareceu o título? Quem escreveu o título? Será que a letra da criança, quando já estão numa fase, né, alfabetizada, pode aparecer nesse título ou precisa ser uma letra, né, a fonte estereotipada, como aquela letrinha fofinha que a gente atribui a uma infância? Que ideia de infância nós temos? Então, essa ideia da escolha de materiais faz parte dessa escolha de coerências, tá? Depois, o que, que a gente escolhe informar quando a gente coloca um texto na parede? Quem que vai ler esse texto? Qual altura isso está? Isso é uma informação que está na secretaria ou numa exposição para as famílias que vão visitar ou para as crianças? Tudo isso precisa ser pensado, né? Porque se está num espaço de circulação das crianças, a gente tem a altura certa para colocar, né? Então, por exemplo, eu conheci uma vez um museu das crianças, né? E aí tudo era exposto a menos de 60 centímetros de altura para que estivesse, né, no campo de visão das crianças que visitavam aquele museu. Então, tudo isso precisa ser pensado, que tem a ver com o quê? Com o público-alvo. Quando eu escolho colocar tal coisa na secretaria, na sala de aula ou no corredor, quem é o público-alvo disso que está sendo apresentado, dessa imagem, desse texto, etc.? E depois, que identidade que nós, como comunidade escolar, temos com o que está nas paredes, o que ocupa essa segunda pele, né? Então, por exemplo, eu vou chamar um ilustrador para desenhar um personagem, não vou citar aqui, obviamente, mas um personagem XYZ para decorar essa parede. Uma princesa, por exemplo. Que identidade esse grupo de pessoas que ocupam esse espaço tem com essa princesa? Ela faz parte do quê? Do nosso imaginário, da nossa identidade, né? Como comunidade. Essa ideia de comunidade aparece nas paredes, né? São perguntas, tá? E por último, uma ideia que eu só vou dar uma pincelada aqui, porque é um outro assunto, mas é a ideia da documentação pedagógica, que talvez vocês já tenham entrado em contato, né? Essa abordagem de Reggio Emília, dessa cidade lá no norte da Itália, ela traz essa ideia da importância de uma documentação de um processo educativo aparecer nas paredes da escola, por exemplo, né? Ou em outros formatos. Então, o que, que a gente fala? Quando a gente escolhe apresentar um processo, o que, que a gente está dizendo para o interlocutor? Olha, aqui para essa comunidade escolar, aqui para esse grupo de professoras e professores, o que importa não é só apenas o resultado final,
mas é o processo educativo, né? Esse registro de um processo, que é a ideia principal, central, da documentação pedagógica de Reggio Emília. Tá? E aí, esse paradigma que a educação vive entre processo e produto, né, o trabalho finalizado e esse caminho que levou até ele, também é evidenciado. Percebe como não existe nada que se expõe nas paredes da escola que não tenha uma ideologia por trás? Se eu faço parte de um grupo de professoras e professores que valoriza o processo de aprendizado, o processo educativo, isso precisa estar na parede também, não só o trabalho finalizado. Se eu faço parte de um grupo de professoras que valorizam a diversidade, não tem nenhum sentido todos os trabalhos serem iguais, né? Eu valorizo como cada criança criou aquela mesma proposta de uma forma diferente. E essa diversidade, como ideologia, aparece também nas paredes da escola. Nada que é colocado nas paredes é sem intenção. Tá? Bom, para tanto, né, depois dessa fala, eu gostaria de mostrar para vocês alguns exemplos dos meus trabalhos para a gente pegar esses conceitos aqui que eu explanei e trazer como imagens, né? São trabalhos que eu fiz com os meus alunos e alunas, tá? Então, eu vou pedir licença aqui para vocês para mostrar algumas imagens, tá? E contar algumas historinhas para vocês. Bom, vocês estão vendo bem, né, pessoal? A imagem tá ok? Então, esse é um trabalho, né, que aconteceu com um grupo do terceiro ano do Fundamental 1, da Escola Estilo de Aprender, lá em São Paulo. Talvez você já tenha ouvido falar ou sigam nas redes sociais, uma escola muito bacana, que tem esse quintalzão atrás. E com esse grupo do segundo e terceiro ano, a gente estava estudando esse artista aqui, olha, que talvez vocês passeando por São Paulo, vocês já tenham visto esse trabalho no metrô Sumaré. É um artista chamado Alex Flaming, né? Que ele tem muitos trabalhos de retratos e ele faz uma intervenção com letras, palavras, como vocês veem aí. E aí, com esse grupo de crianças, a gente trabalhou praticamente um semestre conhecendo a produção do Alex Flaming, diversos trabalhos, intervenções urbanas e etc. E aí, por fim, as crianças criaram esse trabalho que vocês estão vendo aí. Então, a proposta foi a seguinte, as crianças se fotografavam, né, essa ideia também das crianças terem ali a câmera numa proposta, então uma fotografava a outra. Isso foi impresso em xerox, como vocês estão vendo. E num outro momento, isso, né, depois de um longo processo, com várias propostas e tudo, esse foi um dos trabalhos, né, que vocês estão vendo aí. E aí, eu ofereci para as crianças esse papel A3 com a impressão, né, em preto e branco, dos retratos que eles tinham feito, da turma toda, e uma coleção de réguas de letras, como vocês estão vendo aí. E as crianças foram convidadas a fazer uma intervenção sobre si mesmo, né? Então, essa primeira menina que vocês estão vendo aí, a Joana, ela recebeu a fotografia dela e fez essa interferência aí. Inclusive, o nome dela, né? Ela escolheu colocar, não sei se vocês estão vendo ali, Joana. Aparece ali o J em cima do narizinho dela e etc. O André tá atrás, enfim. Várias crianças que aparecem aí. E aí, depois que esse trabalho terminou, né? Esse processo longo, a partir do trabalho do Alex Flaming, na verdade, a gente estava estudando dois artistas que tinham essa inserção de letras. O Alex Flaming e uma outra artista chamada Mira Schendel. A gente resolveu, né, pensando bastante ali, como expor. Então, esse corredor que vocês estão vendo aí era o corredor de entrada. As pessoas entravam na escola por esse
lugar aí que vocês estão vendo, né, esse chão de concreto aí atrás. E aí a gente escolheu pendurar, né, esse, recortar, né, colocamos ali uma cartolina atrás, como tinha, a gente já previa que ia ter uma interação muito grande, as crianças iam passar, iam encostar no trabalho, né, isso ficava voando, balançando, na época eu tinha até um videozinho das crianças chegando na escola e encontrando com esse trabalho pendurado. A gente colocou também um contact na frente para que durasse um pouco mais, né? Nenhum trabalho é eterno, né? Ele passa ali por uma série de situações, mas a gente queria que ele tivesse uma durabilidade um pouco maior. E aí, esse trabalho, ele ficava pendurado com barbante vermelho ali, como vocês estão vendo, balançando. Então, ventava, esse trabalho balançava, as pessoas entravam. Então, quer dizer, uma maneira muito simples de expor um trabalho que criou uma outra dinâmica no corredor de entrada da escola, né? A própria exposição fez uma interferência na circulação. Aqui a referência, né? Como eu estava dizendo a vocês. E esse outro trabalho, que também vai um pouco nessa linha da fotografia, foi um trabalho feito pelo quinto ano. Então, essa escola termina no quinto ano, né? Termina no Fundamental 1. E como a maioria das crianças tinham chegado bebezinhas de fralda nessa escola, esse momento era marcado por uma despedida, né? E aí, a gente passava o segundo semestre inteiro fazendo uma série de trabalhos de despedida, digamos assim. E aí, a partir de uma grande pesquisa de artistas que trabalhavam com retrato, surgiu essa ideia, né? Sempre pensando, surgiu num debate, na verdade, com as crianças. E aí elas sugeriram fazer o retrato de todo mundo que trabalha na escola, né? E aí elas fotografaram todos os funcionários, a coordenação, o pessoal da limpeza, professores, professoras. Tinha uma coisa engraçada também, que eles estudavam num turno e tinham professores e professoras que trabalhavam no outro turno. Então, eles tinham todo um rodízio para estar na chegada daquele funcionário, para que o funcionário do outro turno também estivesse presente. E no final, isso virou um lambe. O que vocês estão vendo aí são fotografias recortadas e coladas na própria parede da escola. Um lambe com a cara da escola, né? Quem somos nós? Quem é que faz essa escola? E um outro trabalho dessa mesma escola, que tinha a ver com as moradias, né? Então, também foi um trabalho pensando nas casas, que, inclusive, né, tem muito a ver com o tema de hoje, mas, enfim, em outro contexto, que nada pandêmico. Mas as crianças pensaram nas fachadas, né? Então, pesquisaram, fotografaram as fachadas de suas casas e prédios, trouxeram essas fotografias para a escola e, no fim desse trabalho, criaram uma escultura. O que vocês estão vendo aí são fachadas de argila. Com a argila ainda úmida, a gente faz uma passagemzinha ali em cima para passar um fio. E aí eles criaram o que vocês estão vendo aí, essa cidade de fachadas. Como se toda a turma agora fosse vizinha, né? A casa de um que mora num lugar virou vizinha da casa da outra. E etc. Mas foi uma outra maneira de expor um trabalho. Já existia esse mapa por conta de uma outra situação que acontecia na escola. E aí a gente fundiu uma exposição à outra. A gente pediu autorização para o professor que estava trabalhando com esse mapa colado na parede. E resolvemos expor as fachadas sobre o mapa. Bom, aqui uma outra situação, né? É o Colégio Santa Cruz. Vocês podem ver aí que existe uma preocupação na arquitetura da entrada, do olhar lá fora, né? O que, que eu vejo lá fora, o que, que eu vejo aqui dentro. E esse trabalho aconteceu um pouquinho antes da pandemia começar. Na verdade, eu distribuí para as crianças rolinho de papel higiênico e convidei as crianças a olharem lá fora, através dos vidros. O convite era o que eu vejo a partir da janela da minha sala de aula. E distribuir papéis cortados em círculo, né? Brincando um pouco com essa ideia do visor, né? Da mesma forma que eles estavam vendo através
de um círculo, eles desenhariam o que estavam vendo nesse formato. E aí essa foto que eu adoro aí desse ônibus, né, que é um, fica lá, as crianças brincam, amo esse ônibus, e depois isso vira um adesivo e vira uma intervenção, uma interferência nos vidros da escola, nas janelas e portas de vidro, né, que de certa forma substitui aquelas faixas de segurança que às vezes, quando a gente tem muito vidro na escola, precisa ter, né, e traz o desenho da criança, a observação da criança do lá fora para essa comunicação arquitetônica, né? Então vocês estão vendo aí, não sei se dá para ver direito, o ônibus está lá fora e o desenho da criança de observação do ônibus é um dos adesivos. E esse trabalho, que é um trabalho que eu me apaixonei muito por ele, né, porque foi um trabalho ao acaso. Né? Então, um grupo de crianças saiu para passear pela escola e se encantou, um grupo de 5 anos, por essa folha de uma palmeira que 3 crianças precisaram, só para vocês terem uma ideia assim, do tamanho em relação às crianças, 3 crianças precisaram carregá-la. Né? Era pesada, grande e difícil de carregar para crianças dessa da faixa etária da educação infantil. E elas se apaixonaram pela folha e quiseram trazer essa folha. Nós nos encontramos, né, com esse esforço desse grupo de trazer essa folha grande até lá, conversamos sobre ela e resolvemos colocá-la na parede. E tudo que vocês veem aí depois faz parte desse processo. As crianças traziam algum elemento da natureza, que existia ali um encantamento, um maravilhamento, e a gente pendurava nessa folha. Então, foi um trabalho em processo. E eu queria chamar a atenção de vocês para a legenda desse trabalho que está ali à direita. Deem uma olhada, por favor. Agora eu fiquei confusa, não sei se está à direita ou à esquerda, se troca. Mas, enfim, ao lado dessa composição de elementos da natureza, existe umas fotos na parede. Dá para ver? É essa. E aí, o que a gente resolveu fazer, né? Pensando nesse paradigma entre o que está exposto e o processo, e aí, mais do que o processo, né? De feitura, de realização, mas, sobretudo, o processo do tempo, né? Da vida e da morte, da vida desses elementos da natureza, quando tinham acabado de cair da árvore, por exemplo, e o que foi acontecendo a cada semana. Então, a gente resolveu fazer um registro por semana dessa instalação e, depois de 4 semanas, evidenciar nessa sequência de fotos, né, nesse registro de um processo, essas 4 imagens. Claro que aqui não é tão evidente, né, mas entre a primeira e a última, a gente vê, por exemplo, flores ainda com a cor, vivas, né, recém-caídas, até elas secarem, né, ao longo do tempo. Então, existe o processo da natureza acontecendo aí. E, para finalizar, essa menina, que foi um flagra que eu peguei, assim, passando, que ela está vendo a exposição. Ela vê o trabalho e depois acompanha ali com o dedinho essa sequência, né, que pode, por exemplo, convidá-la para perceber o que aconteceu ao longo do tempo. Pode convidá-la a perceber que esse trabalho faz parte de um processo, né? Um processo de vida, um processo de modificação, de transformação, como a nossa própria vida. Bom, então é isso que eu tinha para apresentar para vocês. Diana! Que riqueza! Nossa, eu não te interrompi. Tem muitas perguntas aqui para você, mas não queria cortar o seu pensamento, né? Fiz muitas anotações, mas quando você fala de nós visitarmos o espaço, né? Dessa cultura visual, quando você fala da segunda pele do nosso espaço, de como a gente pode vestir esse espaço e que identidade a gente dá, e como eu me reconheço no processo e no produto,
Eu acho que a gente tinha, assim, uma palestra para durar muitas horas, porque a gente podia bater, assim, um grande papo com isso, e como a gente pode pensar no espaço como um terceiro educador. Isso foi fantástico, né? Alimentar o olhar e revisitar os espaços, e quando você diz que não são só as paredes, mas as portas, as janelas, o teto, essa sacada sua de colocar um impedimento para as crianças entrarem, né? São questões muito, muito fáceis, muito próximas da gente, que às vezes a gente não percebe, né? Porque a gente tem que fazer o exercício, né? Na verdade, é um estímulo que a gente tem que começar. Eu tenho aqui algumas perguntas para você, selecionei algumas porque são muitas. As pessoas estão colocando aqui, né, que, como você disse, que o espaço está relacionado às memórias, né, assim, muitas vezes, né, que a gente pode relacionar isso, né. Mas uma pergunta que foi bastante recorrente, eu fiz aqui, fiz um agrupamento, né, as pessoas estão perguntando como é que a gente pode fazer isso no ensino fundamental 1, 2, 1 até mais fácil, mas no fundamental 2 e no ensino médio, né? Deixar essa ideia fluir, né? Que é muito mais rica, muito mais... acontece com muito mais facilidade na educação infantil, nos anos iniciais também, mas parece que depois isso vai se perdendo, a gente vai sendo consumida pelo cotidiano, como você mesma disse, a escola... Tem uma dinâmica que às vezes você entra num turbilhão e que você não consegue sair nem para pensar sobre aquele espaço, sobre a identidade e sobre como você se vê naquelas paredes, naquele teto, naquela porta. Então, como é que a gente pode articular essas questões com o Funde 2, principalmente até... O ensino médio não está conosco na rede municipal, mas também é uma dica bacana. Ótimo, obrigada a todo mundo que mandou as perguntas, prazer estar aqui com vocês, obrigada, Iva. Bom, então realmente, né, não foi à toa que eu quis trazer esse exercício para que a gente relacionasse os espaços que a gente, enquanto adultos e adultas, professoras, educadoras, os locais que a gente se sente acolhido e como que a gente pode pensar, né, nessa transposição para a criação dos espaços de acolhimento, identidade, então, visualidade, etc. Eu fiz questão, na hora que eu estava escolhendo as imagens para trazer para vocês, eu fiz questão de colocar trabalhos que eu tinha feito com Fundamental 1 e com Educação Infantil. Né? Eu não tinha imagens, já trabalhei com Funde 2, como professora de arte, mas eu não tinha imagens para trazer. Agora, então vocês já viram ali, né, já contei um pouquinho dos trabalhos do Funde 1, desse trabalho que eles fizeram fotografando, por exemplo, o quinto ano, né, todos os funcionários da escola e criaram um lambe com isso. Aquele trabalho, por exemplo, ele traz essa ideia, né, de uma intervenção contemporânea, né, um flerte ali com a arte contemporânea, essa ideia do registro, de trazer essa comunidade escolar, a própria mídia, né, essa impressão dessa fotografia e depois a maneira como ela foi colada, essa escolha, quem vai aonde, quem vai do lado de quem, como que vai ser, tudo isso foi pensado, é um trabalho de arte feito por crianças de 11 anos de idade, né, e super bem-vindo, por exemplo, para o Funde 2 e médio, inclusive, né, o trabalho com formação de professores, dou aula em faculdade, pós-graduação, e a gente também cria sempre os espaços de ateliês com os adultos também, né, e aí a gente pode pensar muito nessas interfaces, por exemplo, com a arte contemporânea, né, como a Iva mesmo pontuou muito bem, essa ideia de que o trabalho não precisa estar só no mural, naquele espaço de cortiça forrado, né, que geralmente, tradicionalmente, a gente tem nas escolas, mas pode estar exposto de outras formas, que faça parte da vida dessas crianças, né? O que importa aqui para a gente é essa ideia de identidade, como que a gente se sente representado nessa escola, como um adolescente, né, um adulto, uma criança pequena, enfim, estamos falando de qualquer idade, se sente pertencente a esse espaço. Iva, acrescento até mais, pensar como que a gente vai fazer essa volta à escola, como que esse espaço que a gente ficou tanto tempo longe não vai ser um espaço estranho para a gente,
né, para todos nós, na verdade. Como que será essa volta, né? O que, que eu escolho colocar, que eu olho na parede, ali no trabalho do Lambe, das carinhas, é meio óbvio, né? Quase literal essa ideia, né? Eu me vejo ali como grupo daquela comunidade. Mas como que essa ideia que está implícita nesse trabalho, de maneira literal, ela pode estar disseminada para outros contextos, né? E aí a gente pode escolher lambes, né? Intervenções, coisas penduradas, enfim, para que exista esse se ver nesse espaço, esse fazer parte, esse se sentir acolhido, que eu acho que é o que a gente tem que estar conversando desde o início do nosso encontro de hoje. E também acho que é bacana quando você fala da permanência e da diversidade, né? A permanência, é quando a gente pensa nessa permanência, que às vezes a gente arruma a escola lá no começo do ano e aquilo vai se perpetuando, vai se perdendo, quando a gente vê, chegou novembro, chegou dezembro, e o espaço, porque nós somos mutantes, a escola não se modificou, né? Não carrega mais a nossa assinatura, a assinatura coletiva, né? Então, como é importante a gente ter esse olhar permanente para aquele espaço, né? Como terceiro educador, né? E pensando também nas investigações que você fez com as crianças, quando você faz as propostas, né? Quando você pede para que a criança olhe, né? Através do rolinho de papel higiênico, ou que ela faça essas observações, quanto que ela está investigando e nesse processo que você fez de construção com as crianças, nessa última obra que você colocou, até que eles trouxeram a folha da palmeira, esse processo, né, na verdade, da ciência, da natureza, né, que carga foi essa, até uma carga dramática que tem na obra, né? Então, isso foi muito, muito bacana de você trazer para a gente, e Diana, nossa, foi muito rico tudo isso. Desculpa de eu não ter te interrompido até, mas não queria que você perdesse essa fala aí tão importante, tão única nesse momento, que realmente a gente pensar na volta, como que a gente vai encarar aquelas paredes, aquele teto, aquela porta, aquele chão, né? E como as pessoas vão se sentir acolhidas, não só por nós, mas o ambiente também nos abraça, né? Que pele é essa, que vestimenta que esse espaço terá para nos acolher, né? Então, Diana, eu queria pedir um pouquinho também para que você falasse sobre o lançamento do seu livro, que eu acho que vai ser bem bacana também para a gente conhecer a sua nova pesquisa, para a gente poder um pouquinho aproveitar e beber da sua fonte, mais um pouco. Boa, obrigada, Iva. Comentando um pouquinho do que você trouxe no início da sua fala, né? Eu queria convidar todo mundo que vai voltar para essa situação para a gente se encorajar, né? Inclusive se apoiar entre direção, coordenação, educadoras, educadores, pensando na construção desse espaço como uma construção coletiva, né? Eu escuto, às vezes, relatos, né? Convivo com muitos grupos de professores que as pessoas trabalharam até meia-noite enfeitando uma sala de aula para receber as crianças, ou que pediram ajuda de não sei quem da família que desenha muito bem para desenhar o personagem tal, para colocar na porta da sala, coisas desse tipo, né? E eu convido, né, esse grupo que está aqui hoje para pensar no movimento ao contrário, né? Como que a gente pode transformar esse espaço em um convite? Em vez desse espaço já estar pronto na chegada desses outros habitantes que habitam junto conosco, essa casa, essa morada do Bachelar, né? Como que a gente pode falar assim, olha, vem comigo jantar aqui em casa, mas hoje a gente vai cozinhar juntas. Que tal, né? E aí, como que isso pode ser uma construção coletiva de uma comunidade, né? E aí as coisas vão aparecendo, né? A gente vai... O professor Celso Favaretto, por exemplo, ele tem um texto muito importante, quem quiser depois procurar na... Ai, obrigada, Rosana, prazer te encontrar aqui. O professor Celso Favaretto, ele tem um texto chamado Arte Contemporânea e Educação, que ele fala, obrigada, Adriana, que ele fala da ideia da arte contemporânea como interruptor de percepções. Então, como que a gente pode ativar esses interruptores de percepção nas nossas vidas para que quando essa folha aparece, né, dessas eu até me arrepio de lembrar dessa imagem, né, das três crianças com muito esforço,
trazendo essa folha, isso não vire, ai, não acredito, vai sujar tudo, tá com terra, gente. Né? E não, peraí, vamos ver o que tá acontecendo. Obrigada, gente, que bom, receber. Tô lendo aqui as mensagens de você, obrigada, Regina. Como que isso pode virar assim, nossa, gente, olha o esforço que essas crianças pequenas tiveram. Por que será que elas trouxeram? Elas se apaixonaram por essa folha, elas estão observando isso. Será que isso pode virar outra coisa? Né? Então, eu consigo alinhar essa ideia do processo, produto, diversidade, permanência, a partir do quê? A partir da minha percepção, a partir desse interruptor aceso, tá? E aí, eu vou mostrar aqui para vocês o livro que está sendo lançado agora, Entre Arte é Sua, da minha querida amiga, né? Parceria, a gente escreveu a quatro mãos, Renata Santana, que é de Santos, né? A Rê, que tem uma série de livros de arte para criança. E a gente escreveu esse livro numa situação pandêmica, né? Então, exatamente há um ano atrás, né? Nas férias de julho do ano passado, conversando sobre essa nova situação, esse estar dentro de casa, essa ideia de revisitar as nossas próprias casas, que eu mesmo ficava pouquíssimo tempo em casa antes da pandemia, né? Então a gente começou, eu e a Rê, a revisitar as nossas próprias casas. Nossa, tem uma planta morrendo aqui, vamos ressuscitar essa planta. Nossa, o que que tem? Enfim, né? E aí a gente começou a fazer essa pesquisa, que são vários artistas, né? Que a gente traz para pensar, né, essa ideia de casa, né? E aí no final, estava contando para a Iva, são muitos artistas, né? A Mônica Nador, a Tarsila do Amaral, Regina Silveira, vários projetos, trabalhos participativos, tem também uma parte de propostas, né, que se chama Casa Atelier, né, que a gente traz propostas para se fazer, enfim, em família, com os professores e por aí vai. E é um livro da Panda Books. Diana, pediram para você comunicar aí o ateliê que você vai fazer com a Ana Carol Tomé, né? O pessoal tá aí, acho que vai ter bastante gente de Santos te procurando. Muito bom. Bom, quem quiser acompanhar, né? Eu tenho uma página no Instagram chamada Embalada Arte Educação. Acho que eu até vou botar aqui, se eu não me engano, está no último slide. E eu e a Ana Carol Tomé. Eu estava contando para a Iva antes de começar. A Carol é, na minha vida, a gente é muito amiga hoje em dia, mas ela é um presente de Santos na minha vida. A gente se conheceu nesse seminário há 6 anos atrás e ficamos amigas para sempre. E a gente faz um monte de coisa. Hein? E nesse ano a gente resolveu fazer os 4 ateliês dos elementos da natureza. Já fizemos 2 e nós vamos ter ainda, agora no segundo semestre, o ateliê Fogo e o ateliê Ar. Eu não estou com as datas aqui, mas se vocês seguirem lá no Instagram, vocês estão vendo aí, né? Embalada Arte Educação. A gente coloca todos os convites lá e vocês podem seguir também, vocês já devem seguir, inclusive, o Ser Criança é Natural. E aí lá a gente divulgar todas essas datas. Vai soltar o convite em breve, porque agora a gente está de férias, né? E aí, quando a gente voltar a trabalhar em agosto, a gente vai soltar essas datas. Mas muito obrigada, eu vi que tem professoras aí que participaram, né, dos ateliês do primeiro semestre. Sim, eu acho que uma coisa que foi muito bacana é que você nos trouxe o que é muito próximo, o que é muito possível, né? E nos provocando a essas mudanças no nosso espaço, e também para que, quando você diz que os trabalhos, né, tudo isso pode estar em todos os lugares, né, na secretaria, porque a gente sair daquele espaço convencional, do habitual, e que todos os espaços da escola tenham essa possibilidade, né, de que a gente olhe para todas as paredes, para todas as portas, para todos os tetos, né, então, Diana, foi muito rico esse encontro, pena que a gente está aqui com o tempo se esgotando por conta da próxima palestra, o pessoal levantar um pouquinho, tomar uma água para a próxima palestra, mas eu queria te agradecer demais, né, pela oportunidade, pelo rico encontro, pelas provocações que você nos fez,
pelo olhar que você tem muito sensível, a gente admira demais o seu trabalho, você enquanto artista, também envolvida tanto com essas questões da educação, tem o pé no chão da escola, então sabe a verdade do nosso cotidiano, do nosso dia a dia, então a gente tem muito a agradecer a você. Eu que agradeço, Iva. Queria agradecer toda a equipe da Secretaria Municipal de Santos, todo mundo que está aqui. Olha, muito bom, estão chegando as mensagens. Obrigada, Gabriela, que bom. Então, queria agradecer todo mundo que está aqui com a gente, essa oportunidade, né? Acho que nesses tempos difíceis que a gente tem vivido, esses encontros se tornam ainda mais preciosos, né? Muito obrigada à equipe da Secretaria, pessoal aí da tecnologia, que está ajudando a gente, né? A Rita pelo convite, a Iva, muito bom estar com você, mediação. Muito obrigada. Muito obrigada. E até a próxima. Muito obrigada. Pessoal, a gente espera vocês nas próximas palestras. Não esqueçam aí do link de avaliação e link de presença. Visitem também a nossa onda literária. Diana, muito obrigada. O pessoal da Senotec, nosso apoio, muito obrigada. Gente, um ótimo dia para todos nós. Obrigada, pessoal. Até a próxima. Um beijo. Até. Tchau. Thank you.